Eu tô aqui em Belo Horizonte. Olha que lugar bonito, parece um vento, né? Aqui, o centro de Belo Horizonte. Que a minha prima veio ao médico tirar os pontos que ela operou aqui, o supercílio. Eu vim com ela. E olha, escutou o barulho da trovada? O carro dela é aquele Cobalt lá, ó. Tá estacionado ali, que, tá lá ele. Eu que mexi aqui no aplicativo que ela deixou comigo. Eu aprendi a mexer no aplicativo para renovar. Aquele homem barbudo lá que paga pro aplicativo, mas aquele homem lá também pede dinheiro também. Na médica dela, como é bonito aqui a clínica, acho que é cirurgião plástica.